Nação Tricolor ligado TV Opa, fala Nação na Tricolor ligado na SMB Live, sou mais Bahia, CBTV, na laela toda. Dia de apresentação, Diago Felipe. Estamos aqui no, na sala de imprensa da Fonte Nova, junto com o meu querido Neto Netoso. Tudo bem, querido? Um abraço, meu querido Matheus Barbaço. Boa, boa, boa. Estamos é, aqui né, para poder fazer essa cobertura de hoje. Daqui a pouco começa. E aí, tudo bem? Daqui a... Beleza? Daqui a pouco começa a coletiva do, do Iago aqui. Estamos só aguardando né, os principais detalhes para serem finalizados. E aí irá começar a primeira entrevista coletiva do Novo Reforço do Bahia, que acabou de ser anunciado. Muita expectativa com relação à sua chegada. E temos muitas perguntas para serem respondidas, né, meu querido amigo Matheus Barbaço? É sim, e a primeira impressão legal aqui, né? Iago chegou já falando com todo mundo da imprensa, já tem experiência aqui na Bahia, né? Por ter jogado no, no outro clube do, de Salvador. Bicho safado, rapaz, esse Antônio Neto, rapaz. Você disse pra não botar no seu canal. Ó. Seu chicote. Peraí, que eu rapaz, falei. Ó, peraí, puta é, no ambiente aqui. Nada, tá maluco, véi? esse cara. É... Não, e outra, a credencial de, de Neto Caiu, foi a última coletiva que ele fez. Neto, Neto Mas, foi demitido ao vivo. Tem que cobrar rescisão, mano, né? Neto. De zero reais. Repisão de zero reais aí. Cinco centavos de rescisão. Eu sei esse, esse é na metrô e o resto também, né? Eu que é a costa quente dele dentro do Bahia, cai ele a costa quente dele. Pera aí, rapaz. Deus é mais. Mas deixa lá like, rapaziada. A coletiva já está aqui, quase que eu encerro a live. A coletiva está aqui já na tela. Quando começar, daqui a dois minutinhos a gente joga para vocês poderem observar. Enfim, expectativa alta, né, velho? Expectativa alta para esse momento de reação. Amanhã tem um confronto importante pela Copa do Brasil. E domingo tem clássico, então uma semana mais que decisiva, né, Matheus? É, ontem em live, muita gente falou sobre a expectativa já de Iago, quem sabe estrear no clássico. Seria emblemático, né, contra o time dele, mas improvável. Ele deve falar sobre isso na, na entrevista. Enfim, vamos começar a brincadeira. Bora lá. É isso, né, rapaz? Deixa eu pegar meu cell phone aqui. Pronto. Beleza. Ele vai voltar a camisa antes, Felipe. Felipe, tem que começar pelos mais velhos, Felipe, né? <laughs> mas enfim, rapaziada, já vai deixando o like aí nas respectivos canais, vai fortalecendo aqui os nossos respectivos projetos. Agora é aquela hora da foto aqui na camisa do Bahia do Iago Felipe, né? Inclusive, nós também temos o direito de fazer essa foto, né? Mas temos que fazer essa foto do, do Iago com a camisa do Bahia já já. mas enfim, deixa um feedback aí no chat, pessoal, com relação ao áudio da live, tá? É, como é que tá Nos nossos microfones. E o Iago vai colocar aqui a a brusa, a camisa tricolor Deixa eu dar aqui um zoom Camisa número 20 aí né? Vamos pegar 20 de 20 de Fernandão De reis Vai tirar aqui a foto A reposição Mas é isso, né Nesse momento aqui as fotos sendo feitas Já vão deixando aí o O comentário de vocês Ô Marinho tem um cara perguntando aqui se você lembra dele. É, não dele. Não Gilvan Barbosa. Negócio de Gilvan. Gilvan, ele não lembra você, não. Mas, enfim, vamos aguardar aqui. Deixa eu postar aqui as respectivas fotos, as respectivas imagens. Segundo Paiva Camisola. Ah, português, né? Os adeptos. Vamos lá, vai começar. Deixa eu botar aqui o microfone. Aguardando aqui, vai começar agora a entrevista coletiva do Iago Felipe. Vamos lá. Traffic Stars, innovation in the world of advertising. Welcome Reach your target audience in one click. Details targeting options, best optimization, easy moderation. Traffic Stars, Time for success. Você também usa o boné para esconder suas entradas? Tá aqui, ó. que me fez aposentar esse meu boné guerreiro. A peça que aparece aqui, acho que você já imagina que iam citar isso. Depois do Bavi de 2018, da confusão de Vinícius Canu, você foi um dos, dos julgados também. É, eu queria que você falasse a respeito do, do, daquele Bavi, é, agora você estando do lado de cá, e que se em algum momento o fato de você ter jogado no, no principal rival do Bahia, ter jogado no Vitória, se pesou em algum momento para essa decisão, em algum momento você pensou em não, em não aceitar esse convite do Bahia. Boa tarde, Júnior. É, obrigado aí pelas boas-vindas. É, um clássico que aconteceu em 2018, né? É, depois disso, é, nunca tive a oportunidade de falar sobre o assunto, porque, é porque não, é um, não é uma situação que, que eu me orgulho muito. Né? Inclusive, na primeira oportunidade que eu tive de pedir desculpa por, por vina, inclusive aqui na Fonte Nova, eu pedi já no próximo jogo e ficou uma situação que ficou resolvida, ficou lá atrás, foi julgado certo, da maneira correta. E creio que não tem nada a ver. Ah, não pesou nada de ter, de ter jogado aqui, por conta que já vim outras vezes aqui contra outros times, jogar contra o Bahia sempre foi muito difícil. É um clube que tem sua força aqui, é um clube que, é, que tem uma torcida gigante, que é um clube que é uma marca muito grande, a camisa. Então acho que pesou mais isso mesmo, o desejo de vir e fazer parte do projeto do Bahia. Iago, boa tarde, bem-vindo ao Bahia, Ulisses Gama, é Bahia Notícias de Salvador FM. Iago, geralmente a gente pergunta para os jogadores em apresentações, pô, o que foi que te convenceu de estar aqui e tal, e geralmente toca-se muito nessa palavra que você acabou de falar, projeto. Vamos pular essa etapa então, o que é que o Bahia te passou em relação a esse projeto, o que é que o Bahia quer para a temporada, e você particularmente, o que deseja aqui com a camisa do Bahia? Então, acho que todos devem falar projeto, porque o é, é... Cadu, ele ele me ligou, ele me ligou e, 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 e conversou comigo e mostrou o interesse que tinha é, em me contratar, é, porque eu entendia que, que, que cairia bem no, no clube do, do Bahia. E não só pelo projeto, não só pelo projeto. O Bahia por si só é uma camisa muito pesada, é uma camisa de muita tradição, é, como eu falei antes, da, da torcida que tem, da torcida apaixonada que é. Então, às vezes que eu vim jogar contra aqui, eu vi a torcida é, pulando, gritando, incentivando o clube, então acho que todo jogador quer isso. Então, foi um dos motivos, não só o projeto que por si só é um projeto muito bom, que isso aí o tempo vai mostrar, mas mais pe pelo esse escudo aqui, mais pela camisa, pela força que o Bahia tem, e eu quero fazer parte desse clube. Iago bem-vindo de volta à Bahia, bem-vindo ao Bahia, Matheus Barbosa, sou mais Bahia. Gostaria de perguntar sobre a questão tática. Diniz é um técnico peculiar no futebol brasileiro, então ele te utilizou em diversas posições, em diversas ocasiões, contextos diferentes, em lateral, ponta, além do, do meio campo. Como você acha que você pode contribuir para o Bahia? Essa sua versatilidade foi destacada na sua apresentação, lá no, no sócio digital, mas em que posição você teve o melhor rendimento no seu julgamento ao longo da sua carreira e como você pode ajudar em termos táticos? É. Realmente o Diniz é um, é um treinador diferenciado né, nesse sentido. É um cara que exige muito dos seus atletas, né, não tem posição fixa. Né. O primeiro treino esse ano do, do Jorge, lateral esquerdo lá, ele foi treinando no um gol. Coloca o Fábio de centroavante, então é um cara que está sempre trocando de, de, de posições para que todos possam é, é, crescer né, e evoluir. É, mas a posição que eu mais sinto confortável foi onde eu joguei minha, minha carreira até agora, foi de volante, de meio, meu campo ali, qualquer posição do meio campo. É, já tive uma conversa com o Paiva, né? A gente é, trocou uma ideia e, e, eu, e eu já conversei, falei isso para ele onde eu me sinto mais confortável e é onde eu quero ajudar o Bahia. Boa tarde, é... boa tarde, Alvo. Felipe, na uma... da transamérica é, você, me engano, fez o último jogo no dia 12, do mês, ah, no dia 12 desse mês, é o um clássico contra a equipe do, do Vasco. É, temos amanhã um jogo da Copa do Brasil e no domingo tem um Bavi de uma Copa do Nordeste que o Bahia está muito mal, diga-se de passagem. É, você espera já poder contribuir nesses dois jogos, tem condições pelo lado físico, eu vi que você já está treinando no clube, tem essa condição já tem tenho sim. É, já me coloquei à disposição. É, acho que falta pouca coisa aí para regularizar. Estou é, na expectativa aí que, que dê tudo certo para poder estar em campo já amanhã. Então já estou preparado, estava jogando, como você mesmo falou, estava treinando e estou preparado. Iago, boa tarde. É, seja bem-vindo. A Salvador, a Bahia Obrigado é, Você foi um jogador importante do terceiro colocado do Campeonato Brasileiro no ano passado E mesmo assim a gente viu no momento das primeiras especulações sobre sua chegada Algumas críticas nas redes sociais, muitos torcedores reclamaram um pouco da contratação Queria saber como é que você recebe essa repercussão negativa de alguns no primeiro momento da sua chegada Ah, como eu falei, a, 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 torcida, a torcida é uma torcida gigante né Então é claro que que um, uns vão, vão vão falar bem, outros não vão falar tão bem assim, mas é, eu chego muito feliz. Eu vi a, é, é, a maioria das mensagens é a mensagem é, de apoio, né, dando as boas-vindas. Então eu estou muito feliz com, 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 essa, com esse carinho da torcida. Então eu tenho certeza que, que eu vou contribuir dentro de campo e vou retribuir todo esse carinho. Iago, é, na sua trajetória, a gente percebe que você é um cara bem longevo, né? tem, joga muitas partidas nos clubes pelos quais está é, é, atuando. E eu queria saber de você: é que se atribui isso? É, é, claro, a regularidade dele em campo deve, deve ser um atributo grande. Mas você acha que tem outras coisas? No Fluminense, por exemplo, muitos jogos da equipe, é, tem outras é, potencialidades do atleta, a identificação com a torcida, é, a liderança do grupo. O que, é que poderia citar? Então, é, é hoje, ainda mais no Brasil, é muito difícil você ver um atleta passar bastante tempo num clube, né, por uma série de fatores. É, eu, onde eu chego, eu procuro fazer o meu melhor, dar, dar a vida onde eu estou, para que eu possa conquistar, que eu possa conquistar meu, meu espaço, crescer no, no, no clube que eu estou. E aqui no Bahia não vai ser diferente, foi assim no Fluminense, foi assim em outros clubes. E aqui no Bahia, é, eu vou dar a minha vida nos treinamentos, nos jogos, para que eu possa crescer cada vez mais aqui. Iago, boa tarde. Seja bem-vindo ao Bahia. Carlos Santoro disse na apresentação três coisas. É, equilíbrio, solidez e estabilidade como seus principais agregadores. Como é que você enfrenta o desafio e a responsabilidade de dar um jeito, entre aspas, no sistema de jogo do Bahia nesse momento, que está enfrentando muitas dificuldades? Motivado. Motivado. Muito motivado. É... No dia que eu cheguei, foi o dia da representação depois né, do jogo do esporte. Né, e o, o Cadu até brincou comigo, falou, e aí, chegou no momento, né? Depois, e aí, como é que você está? Eu falei, estou mais motivado ainda, porque eu sei que, que aqui é o lugar que eu vou ajudar, aqui é o lugar que, que Deus preparou para mim, eu tenho certeza que eu vou contribuir com o meu melhor para que a gente possa virar, virar a chave e conquistar grandes coisas aqui no Bahia. Fala, Iago. Seja muito bem-vindo ao, ao Bahia. É, você saiu daqui de Salvador, né? jogou pelo Vitória, ainda muito novo, passou por Goiás e Fluminense, chegou a jogar Libertadores, Copa Sul-Americana, teve um bom tempo no Fluminense, principalmente, foi importante. É, o que de características, né? como, meio, como meio campista, você conseguiu é, evoluir, amadurecer, e que você traz para cá, né? depois desse tempo longe de Salvador? É, o que é que você acha que você pode contribuir e, e as características que você adquiriu é, no Fluminense e no Goiás? Que você pode estar trazendo para o Bahia? É, realmente foi um tempo de muito crescimento no Fluminense. É um clube que eu tenho um carinho e uma gratidão enorme. É, Vivi muitas coisas boas lá. Quando eu cheguei, é, o clube estava passando por uma fase muito difícil. Nos últimos anos, estava lutando pra, na parte de baixo da tabela. E, e eu tive a oportunidade, junto com meus companheiros, de, de fazer algo diferente. Né? E, e, e consequentemente no, nos anos é, seguinte a gente ficou lutando na parte de cima da tabela, ano passado foi terceiro colocado, jogando Libertadores. Então é, eu tenho muito a agregar justamente por isso, é por, por, por esse momento que o Bahia é, está e, e, e quer buscar algo novo, né? quer, quer pensar grande. Então eu tenho, tenho muito para contribuir, não só dentro de campo, mas fora de campo, que eu acho que isso é o mais importante. Boa tarde, Iago Maurícia, do podcast Bola Delas. É, quando você jogou aqui é, em Salvador, você ainda jogou muito novo. Voltou agora, mais experiente. E o time do Bahia, hoje, a gente sabe que é um time muito novo. Se, eu queria saber de você se você está preparado para essa responsabilidade de ser, a, de ser o atleta é, que vai ser. É, como é que eu falo? De ser o atleta responsável. Não necessariamente responsável, mas. Pelo clube, Me pelo time. Não, não ótima sua pergunta, Maurícia, Então, é, a gente, quando a gente é mais, mais jovem, a gente busca, sim, é, é, em outros jogadores, essa experiência de, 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 nos, né, de nos mostrar algo que a gente não consegue ver até pela idade. né? E o, o, e o tempo passa muito rápido, principalmente no futebol. Então, eu tenho muito a agregar, justamente por isso. né? É, os jovens hoje eles já têm responsabilidade desde muito cedo. Né? Se você ver os jogadores mais jovens aí que tem hoje no Bahia, é, já, já passou por, por alguns clubes, já tem sua responsabilidade, de sair cedo de casa. Então é, é, é passar essa tranquilidade para eles, mas sim de ter essa cobrança, né? de, de saber que está no grande clube, de que a carreira passa rápido, que tem que aproveitar cada momento. Porque muitas das vezes pela, pela pouca idade é, fica um pouco deslumbrado. Né? Então, o que a gente tenta passar é isso, que a, a, a carreira passa muito rápido, e a gente tem que, tem que fazer o nosso melhor todos os dias nos treinamentos, dentro e fora de campo. Então, eu tenho muito a contribuir com os jovens por isso. Iago, você respondeu já de estar tá pronto fisicamente, mas assim, seu nome ainda não saiu no BID. Se seu nome for publicado no BID hoje, o que, é que você pode antecipar para o torcedor? Tipo, você acha que amanhã você estará entre os relacionados já para esse jogo da Copa do Brasil? Sim, acho que tem grande chance, até porque eu estou treinando, estamos esperando só alguns detalhes, acho que alguma documentação ou outra mas estamos só na expectativa dessa documentação mesmo, porque de campo hoje estou preparado, estava treinando com, com o Paiva, então acredito que se der certo eu possa estar amanhã no jogo. Show, galera. Show? Amém. Valeu, galera. Obrigado, hein? Valeu. Quem confia em si, sabe. Bom, encerrada a entrevista coletiva do meio-campista Iago. Deixa a gente só se organizar aqui, rapaziada, pra poder trazer aqui pra vocês o um melhor posicionamento e a melhor imagem. Vai lá? Pra lá? É. Vai falar comigo. Fala, meu povo. Vambora, hein? Vamos bater um papo aqui agora. Segura aqui, bebê. Joga pra cá. Vem a pra cá, sacana. Meu amigo Matheus, babaço! Para falar um pouquinho sobre essa entrevista coletiva do meio campista Iago Felipe, né? Momento importante para a história do Bahia, né? Que está se reforçando nessa atual circunstância da temporada. Mas enfim, é, vamos lá bater um papo com vocês. Já vão compartilhando aí nos grupos, vão deixando aí ativo as respectivas notificações. Enfim, talvez o que tenha faltado foi só uma pergunta com relação aos jogadores que já estão junto, né, Matheus? Marcos Felipe, enfim, jogadores que aqui estavam no, no plantel do Bahia. É um cara que já tem conhecimento dos jogadores que estão no grupo, então talvez isso seja um fator importante para a adaptação dos caras, para o time dar uma evolução. O que, é que você achou dessa coletiva do Diaco Felipe? Acho importante, até o ponto destacado por Maurício, na hora do questionamento, né? é, às vezes a gente para para analisar muita questão técnica, tática, de como pode agregar, foi até minha pergunta com relação ao posicionamento, mas tem essa, esse fato também do... Da idade, da experiência, da vivência e de como ele pode contribuir para isso. Eu acho que uma das principais exigências hoje do torcedor é para poder ver um time no brasileiro, sobretudo. A preparação final tem sido para isso: é que possa ter um nível elevado tecnicamente, que possa estar organizado, bem disposto em campo e buscando os resultados, mas um time que, sobretudo, tem equilíbrio, equilíbrio emocional, que tem atletas também experientes para poder mesclar com essa juventude. A média de idade no jogo contra o esporte era de 23 anos e, sem sombra de dúvidas, isso contribuiu para o resultado, né? sem querer relativizar, porque a gente foi incompetente no jogo, foi bem inferior ao esporte e perdeu por isso. Mas quando o Rian é expulso, o time se perde completamente e a idade certamente pesou nesse aspecto. Então, trazer um cara mais experiente, né, que já tem 28 anos, mas são 28 anos bem vividos de futebol. Né, são cinco anos seguidos na Série A em, em times diferentes. Então, acho que ele pode contribuir bastante nessa questão do, do equilíbrio emocional da equipe. Perfeito, né? atua toa um cara que atuou bastante no Fluminense, né? Foram várias partidas nos últimos anos. É um cara que tem esse histórico, é um cara de serial, como o Santoro disse, inclusive, na, mat na matéria do sócio digital. Então, é um peso diferente para esse elenco. É um, um fator agregador importante para essa movimentação que vai fazer nesse momento de contratar mais jogadores e, quem sabe, mais experientes, né? Essa tendência, né? Jogadores mais experientes que sejam pra, cheguem para assumir essa posição, que cheguem para serem titulares. Eu acho que essa é a mentalidade nesse momento, porque já chega nesse, nessa arma, assim, chega de apostas, digamos assim, né? Mesmo que. É, a maioria deles já estivessem consolidados ou é, em uma fase. Controvérsia em algumas equipes na Europa e aqui no Brasil também, são jogadores que já estavam no, na sua etapa de consolidação no futebol. Então acho que o Iago é um cara que vem para agregar valor nesse meio campo do Bahia, sobretudo pela sua vontade, pelo que entregou no Fluminense e pelo que o torcedor do Fluminense disse, né? inclusive em conteúdos do Mais Bahia, né? que eu vi o Gabriel Amaral falando, vi outras pessoas comentando também lá no Instagram e no Twitter com relação à parte de dedicatória dele em campo. É um cara que se dedica bastante e até por isso acho que pela vontade e pela raça ele acaba tendo uma aproximação maior com o torcedor pelo perfil dele. Então, acredito que seja importante, sim, pra poder dar um, uma temperada nesse momento de, de adversidade que o acabar vivendo, né, Matheus? E aí, tá nosso querido Mário, junta a câmera tá a pôr a câmera e tá pegando minhas coisas aqui. Agora, se ele roubar, eu saio na mão com ele aqui mesmo, na sala de imprensa da Fonte Nova. Mas... Mas... Essa Mas... Agora vem, que você e... Eu e Pit contra você, pai. O aí, aí? <laughs> cheio é isso? Por que, que você trouxe essa mochila aí? Porque eu sou mochileiro. É menino bom, de feira, é. né? Vinho de feira. Se a transmissão do Bahia cair, se tem tudo aqui dentro. Já que é, velho. Não sei bem, como o Marinho tem disposição. Tem tudo dentro dele. Tem tudo dentro, dentro dele. Ah. É, é isso. E uh, teve uma resposta importante de Água também, com relação ao momento que ele chega, né? E quando o Santoro fala com ele, ainda ali no CT, sobre esse momento adverso, de crise, e ele se diz mais motivado com isso. Acho que por isso já dá para ver como é que pode Iago contribuir, não só no jogo, mas no dia a dia do clube. E a gente precisa de mais jogadores assim, né? mais jogadores que já têm um tempo de Série A, que estejam preparados para poder enfrentar momentos de crise. Bom, o próprio Ferran Soriano, na reunião informal com os conselheiros, o Santoro falou em algumas oportunidades sobre as análises feitas nesse momento de crise, né? que o próprio grupo faz. E para você poder passar por isso, é importante você ter um, um elenco que tenha experiência, rodagem, vivência, é, e que já tenha passado por situações como essa, né? É. E Iago já passou provavelmente por muitas situações como essa, apesar de nos últimos também. anos no Fluminense ter saído muito bem, né? Indo para três Libertadores seguidas. É. Recentemente também eu queria comentar né, que ele passou por uma, uma questão de vaias, até é, criou uma informação, criou não, né? Surgiu a informação de que ele teria se emocionado né por ter sido vaiado nas últimas partidas do Fluminense. Nos cinco jogos que ele fez, ele acabou sendo reserva e sendo utilizado, né? Nas partidas que ele acabou entrando. Então foram poucos minutos, uma pouca minutagem na atual temporada, mas acredito que pela preparação, pelo pré-temporada que ele fez por lá, esteja preparado e agora aguardando essa situação indefinida com relação à parte de documentação, enfim, para que em breve ele possa estrear. Acredito que no Bavi, inclusive, como titular, né? A depender do nosso meio campo. É, como titular não sei por causa de Paiva, né? Ele geralmente não bota os jogadores assim logo de cara. Ele prefere entrar com o atleta no segundo tempo e é, habituando ele ali ao, ao resto do time. Mas eu não duvido ali já estar tá relacionado pro Bavi. Né? Para amanhã também, se sair no bid, tá relacionado não quer dizer que vai jogar, ele já pode estar tá ali se ambientando. Né? Ele tava treinando normalmente. Então, enfim, não duvido que isso que isso aconteça. É, bom, é, é importante a gente destacar também, né, aproveitando esteja na live, que a gente está falando sobre água e não tivemos tanta oportunidade de fazer isso até o momento, né? Ontem eu fiz a primeira live, depois que voltei de, de viagem, de Carnaval e tal, é que assim ele não vai ser a solução de todos os problemas, nem do Bahia, nem do meio campo, por exemplo. É. Né? É, precisa de mais alternativas, de mais peças. Eu acho que ele é uma peça a mais para poder propiciar variações de jogo para Paiva. Lá no Independente Del Vale mesmo, ele, ele costumava jogar com muitos meio-campistas, com muitos jogadores naquele terço do campo ali, que tinham funções é, ambíguas, né? tanto de combatividade quanto de construção, de articulação. Eu acho que o chega com essa característica, não é um primor técnico com a bola no pé, mas é um cara que preenche espaço, que combate, que recompõe, e a gente está precisando muito disso no momento. É um sistema defensivo frágil e não é só por conta da deficiência da zaga, dos laterais, é, a estrutura do sistema defensivo. Então, que ele, assim como o retorno de Rezende, que eu acho que também deve contribuir muito nisso, possa elevar o nível da marcação do Bahia, da combatividade, para que a gente possa ter uma solidez maior, uma consistência maior e a gente possa ter um time mais qualificado e competitivo aí, ao longo da temporada. Né? Agora, de agora em diante, só decisão, né, depois do jogo contra o Jacuipense, que já é uma decisão pela Sim. Copa do Brasil. É, temos que vencer todos os jogos da Copa Precisa, do Nordeste para poder sonhar com a classificação. Né? É e aí depois já tem semifinal do campeonato baiano não tem muito tempo de respirar então se é se chegou o momento do, do time ter a cabeça no lugar e poder se reajustar, né, se readequar o momento é esse não tem muito muita brecha muito tempo mas não então que ele possa contribuir para isso também exato principalmente com relação às ausências né quando a gente tiver esse momento por exemplo do resende lesionado e por mais que eu acho que ele será que ele vai ser titular no caso na atual temporada é, acredito que pelas próximas movimentações a gente deve ter reposições, não à altura mais que briguem né, para ser titular nesse momento. Já que existe uma disparidade com relação aos nossos jogadores que aqui estão, principalmente no setor de ataque, né? a gente não tem um banco que seja é, confiável, digamos assim, para uma série A. Geram né? desconfianças do torcedor nesse momento. E é importante não só esse problema ser solucionado no meio, nesse momento, né? que é a questão do Iago, mas também outras movimentações. E quem sabe é, daqui a alguns dias, daqui a algumas semanas, nós temos alguns anúncios com relação a, ao setor de ataque e também outras posições que o Bahia precisa se movimentar, até porque o time não está fechado. Temos muitos dias ainda de transferências para que o Bahia acabe a se movimentar. Movimentando e até abril, até começar o brasileiro, acho que a gente vai ter um elenco mais robusto, mais sólido, e é claro, um Bahia diferente do que a gente está acostumado a, a ver nesse, nesse primeiro bimestre, né? Da, da temporada. falei aí, o Puco. Canal do Cuco. Puco! Fala o que você achou da coletiva Diago Felipe. O povo tá chegando! falei aí. Ele disse que esperava. Que a gente apertasse mais, mas que foi de boa. Não que apertasse <laughs> não, né? Que fizesse perguntas... É isso, umas, umas tensas é. que a gente fez aqui em off. Pressão, brincadeira, pô. É, é, é a situação do Bid, né, velho? Eu acho que é um jogador que chega pra ajudar. Eu, o... O Paiva até, no, no aeroporto eu falei isso em live, o Paiva no aeroporto quando eu perguntei a respeito dele ele disse que Iago, ele entende que é um jogador que chega pra fazer parte dos 11, jogador pra ser titular. Uhum. Então tem essa situação de amanhã, onde ele... É, ainda tem o, o Acevedo amanhã, mas vai ter a volta do Rezende. Iago é destro, para quem não sabe. Então eu acho que com a ausência do Acevedo, no domingo, possa ser até que a estreia do Iago, ironia do destino, seja em um bavi, né? Tomara pois que é. a lei do ex que funciona só com, com contra o Bahia, né? Vai tomar lei de ex até de técnico, irmão. Pois é. Pô, o pior não é tomar seis do esporte, o pior é você tomar um sapeca de Anderson, pô. Então até do, de técnico você toma um além do ex. Mais, né? Bora ver como é que vai ser aí, o que é que vai acontecer, se esse nome sai ainda hoje no BID ou, ou nos próximos dias aí, né? Até o final de semana. Mas eu acho que o mais provável é que ele apareça no domingo, viu, né? Eu falei até isso com o Matheus. Quem sabe até como titular. Pelo não, que a gente se tem. For no... domingo, se for domingo, é titular, porque ele já tava treinando. É, o Iago chegou semana, semana passada, estava treinando já com... com... Chegou depois do, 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 da gulhada, né? Isso. É. Não, do, da qual? Contra o esporte. Qual, Não, ele já estava... Complicado, né? Ele, de ele falou que Não, chegou depois do contra o esporte. Não, para treinar, né? É isso. É. Na, ele tá já estava em Salvador antes do jogo e aí teve a representação. Mas assim, o Arthur Salles já tá treinando, que não foi anunciado ainda. A documentação também. Já tava né? treinando. Porque vem da Europa, acho que é mais burocrática assim. É... O Arthur ainda chegou Arthur, antes. Fala, tem que falar. acabar o contrato com o Passo Ferreira de empréstimo, depois tem um outro contrato para poder. Empréstimo até quando? Acho que era até o meio da temporada, hein? antecipou. É, o é e o Arthur já estava, já... É, não foi nem o Iago, o Arthur que estava semana Arthur. passada já treinando, já com o grupo. E a questão do Iago, é. acho que a facilidade de ter o Rezende voltando e de você ter um ACV do suspenso para o Bavi. Lembrando que ele não joga o Campeonato Baiano, a inscrição encerrou. Ele só tem, lá, tem agora a né? Copa do Brasil, Copa do Nordeste e Série A do Brasileiro. Bora ver, mas acho que ele aparece domingo. É isso, foi isso que eu comentei. E aí que você arriscaria um time titular para amanhã, eu vi algumas coisas saindo aí no Twitter, mas eu acho que a gente vai ter muita mudança né, para o jogo de amanhã, para poder, acho que quem sabe, adaptar. Talvez o jogo de domingo tenha influência no jogo de amanhã com relação a parte do time, como o time vai entrar em campo. Acho que o Gustavo deve ser poupado, digamos assim, entre aspas porque é outro, não vai atuar. Tá, é outro e... que está fora também do Bavi. Então, amanhã já seria um teste. É. É, Raul Gustavo está fora, Ian está fora. E o, o Acevedo, fora do Bavi, né? Então, eu acho que amanhã, por se possível. Paiva pensa em mudar alguma coisa, a ideia já é o Matheus Bahia na esquerda amanhã. É, viveu, ele até viu? falou na coletiva que a mudança da, da escolha por. Borel e Rian, que ele queria laterais mais rápidos que o esporte ataca é, com um bloco de cinco e que ele queria pegar essa surpresa. eu Acho que, é, que deu muito tempo pega né? de surpresa foi a gente. É. <laughs> e pronto. E aí eu acho que o Matheus Bahia, é, eu já colocaria inclusive o Gabriel para testar o Gabriel com o Marcosito, Gabriel porque Marcos. tanto o David quanto o, Ai, o Raul tem é, sido criticado bastante. Eu já testava essa zaga para ver a o que é que poderia acontecer? E na direita eu acho que ele mantém o Borel. Eu ainda não sou desses que acho que já tem que botar o André e pronto. O André ainda não estreou. Nem Cicinho, por... né? É, não, o Cicinho já, já perdeu o espaço. O espaço hoje é de Borel. É, o, o, André o André, eu acho que ele pode entrar no decorrer do jogo. É, e dependendo do que ele fizer nesse decorrer do jogo possa ser que ele apareça no Bavi, de é. titular, aí sim, mas eu acho que ele não vai chegar logo, ser titular e pronto, eu acho que o Paiva não vai fazer isso, um meio campo que vai ter Rezende é, Resende e Acevedo de volta, depois da lesão do Rezende, e eu acho que ele mantém o Cauli, eu acho que ele mantém o Cauli, então seria Rezende, Cauli e Acevedo, uhum. e à frente eu acho que ele volta o Bial no lado de Jacaré. E... Será que o Ricardo Goulart vai ser titular? Eu acho que ainda não, eu acho que Everaldo tava brigando no jogo A questão foi tática, ele, ele quis abrir mão de um homem na área Para buscar alguém que ajudasse na marcação e puxasse um contra-ataque Ali foi uma estratégia de jogo que tudo dava errado Se Paiva tivesse mais cinco modificações naquele dia Ele faria mais cinco modificações erradas novamente Não, é, tudo dava errado, Neto, tudo dava errado Se ele pudesse tirar o time todo de campo e botar outro outro que entrasse ia jogar errado de novo e aí, resultado, eu acho que vai cair que Biel e Everaldo, na força minha máxima, cabeça, né? é esse time aí que tem de melhor. É força máxima contra o Jacuipense, né? O Matheus falou decisão pro Bahia, é, a gente vai ter uma sequência de decisões, né? Contra agora o Jacuipense, contra ah, o Vitória é. Domingo, Bruno, semifinal Bruno, contra o Itabuna. Me lembrou, Bruno me lembrou uma coisa aqui agora há pouco. Bahia passado de Jacuipense, se o Bahia pegar... Manaus, digamos, vamos vamo pro mais distante Manaus ou Camborivas, né? Não, esqueça, Santa Catarina é, é, é tranquilo, mas tu falou assim, ó é, Manaus pronto, o Bahia vai pra Camacan, que não tem não tem só um teco-teco pra descer em Camacan é mesmo certo, que não é. tem, é, aí vai ter que, um exemplo pegar um voo pra Ilhéus e depois ir de ônibus aí aí, meu irmão, você sai de Camacan, você vai pra Teresina e de Teresina é Manaus Pô, é mesmo, né? Porque tem Fluminense nem né? que já caiu no caminho. aí. Bora acompanhar de carro hoje, hein? De você carro não tem não como, né, Você não tem coragem, não. De carro, eu falei com Vito, de o Vitor de carro pior, não tem como, não, pior pô. pior é que Barba tem, que não tem coragem, é o Torres, Eu mano. fui e voltei pro Motavisa Ainda passando barba, em Recife ainda, ainda agora. Ainda mais que, barba, ainda mais que barba. barba confia no piloto, pô, que o piloto... Ele já passando a marcha. O piloto, não, não, o confia no piloto, piloto até acabar a energética. O piloto... <laughs> O piloto é tipo Moisés, mar vermelho, pô. Apareceu uma pista de não tinha. era aí, pô. Mas é mesmo, pô. O Marinho jogou numa pista isso é uma responsabilidade, mas ele jogou numa pista lá que não tinha desgrama nenhuma e né? foi. Tava tendo obra os caras na obra olhou assim, ainda deu tchauzinho. Mas é isso. É, antes de encerrar só um pitaco sobre esse time. Ontem em live inclusive jogamos enquete, a gente resenhou sobre isso. Acho que uma alternativa para solucionar em parte os problemas. Defensivos do Bahia seria povoar mais esse meio-campo. né, é, Uma trinca com o Rezende voltando, a Acevedo, quem sabe Iago ou até o próprio Mugni com o Cauli poderia ser uma opção, já para pensar em algo diferente também para o Bavi, que é um jogo atípico, um jogo à parte, né? um clássico. né, Pesa evidentemente a questão técnica, mas tem vários outros aspectos ali que acabam também contribuindo. Então, enfim, vamos ver qual, qual vão ser as decisões de Paiva. O fato é que, do jeito que tá, não vai dar para continuar. Alguma coisa diferente ele vai ter que implementar até para poder dar uma resposta para o torcedor depois do desastre de Recife. né? Então, enfim, vamos para a luta e, se Deus quiser, amanhã vai dar tudo certo. É isso, meu querido amigo Matheus Barbaço. Um abraço para vocês que estão aí no chat. Vamos encerrar nossa participação aqui por hoje. Né? Um pouco mais curta, a coletiva foi também mais curta hoje com relação a. A apresentação do Iago Felipe. Agora vamos gravar alguns conteúdos aqui para vocês mais tarde. Vídeos pro, pros respectivos canais. E nossa luta continua em Bairro Jacuipense, de Pitoaço. Depois, domingo, na, na Fonte Nova contra o Vitória da Bahia. E é isso. Um abraço a vocês aí. Matheus, a seguir se pedir também. inscreva se no canal, nos canais. Deixem os respectivos likes. E voltem mais tarde para SBTV, SMB Lives e Sua Mais Bahia. Um abraço, meu querido amigo Matheus Babasso. Vamos embora. Abraço, já engatilho o dedo no encerrar aí que eu vou fazer a tradicional, o tradicional desfecho. Tamo junto, galera. Deixa o like aí, a CBTV, a SMB Lives e todo mundo que tá acompanhando. Estamos chegando, se não já chegamos ao longo dessa live aos 30 mil, então. O Dinep também, o Somar Bahia tava próximo, também tá, um, deve ter Vou até abrir 150, aqui. Né? Talvez tenha chegado aos 150 já. Deixa eu dar um, um F5 aqui. Tava 30, pois. Calma lá. Não, faltam nove inscritos pra chegar em 150 mil lá no Somais Bahia. Então. Chega junto lá, dá essa força, dá essa moral. Tamo junto, até a próxima. Forte abraço. Eu sou mais Bahia, eu sou mais do Nordeste. E você?